Esse é o teu momento. Oportunidade de olhar nos olhos daquele que sabe tudo ao teu respeito. E o mais bonito, apesar de saber tudo o que sabe de nós, ainda continua acreditando em nós. A boa nova do Evangelho é isso. É a gente olhar nos olhos de Jesus e reconhecer que a fé não é somente crer em Deus, mas é também crer que Deus crê em nós. Não basta que você creia em Deus, se você não consegue crer que Ele crê em ti. Não basta que nós professemos a fé em Deus, se nós nos esquecemos de professar a fé na humanidade. Porque é nesta humanidade que Deus se planta, que Deus acontece. É na carne viva do teu corpo que Jesus é vivo de novo. É no teu andar, é no teu passo que Jesus anda de novo. É nos teus olhos. Os teus olhos que Jesus olha de novo. Porque cristão é isso. É ser Jesus de novo. E esta comunidade de cristãos aqui agora reunida, ergue a voz, a alma, a vida e declara a Ele que é dele este momento. Canta comigo, povo de Deus. É teu este momento de adoração. Não tenho nem palavras para me expressar. No brilho dessa luz que vem do teu olhar, encontro meu abrigo, meu lugar. E quando estamos juntos, entre nós estás, passando em nosso meio a nos abençoar. E tocas com ternura com a tua mão a cada um que abre o coração. Sejam destes minhas mãos. Pode andar em você, que Ele pode amar através do seu amor, e que hoje você é um legítimo representante do ressuscitado na terra. Solta a sua voz e canta para Ele. É teu este momento. Abençoar e tocas com
força nesse aplauso. Declara a vitória de Jesus sobre a sua vida.